aí galera, tudo bem? Estamos aqui mais uma vez fazendo um videozinho aqui da barragem do córrego São Sebastião. Mostrando alguns pontos aqui para vocês, galera. Já do adiantamento que teve e quanto que falta. Essa aí é a saída de escape, é o ladrão que eles falam, né? Se a represa ficar muito cheia. Então, não sei se dá para vocês verem lá no final, onde tem umas ferragens. Vou mostrar para vocês. Tá vendo? Lá na frente tem umas ferragens onde a água tá passando. Lá, ó. Então, falta terminar aquilo ali. E lá no finalzinho, lá, ó. Perto do barranco. Galera, terminando isso aí, a barragem estará no modo de dizer aqui pronta. Então vou deixar agora com vocês aí, para vocês só verem e depois comentarem o vídeo. Valeu!